Aqui. That's really fine, but very short. Yes, that's fine. Let's see what I can do. Wait, I'm right down. Very well, let's go. Hello. Yeah.
Agora vamos ficar aqui à direita, por aqui. At turn right here. By here. E vamos para a autoestrada. And we go parallel to the highway. Com a câmera à cabeça. With camera on the head. Aqui a autoestrada, aqui o highway. Portejada, como podem ver lá ao fundo, pórtico está ali. It's too late. Damn it. It's very expensive, muito cara. $0.10 o quilômetro. $0.10 per quilômetro. Raios. É pá, a gente tem que se rir, isto é vida mais graça. A gente tem que se rir, né? Câmeras full of câmeras. Jeez. Some expensive stuff.
Vamos com as caras. Pois ainda dizem que dá dinheiro. Sacuda-se. And they say that they have no money. That is no money. Damn. That's pretty nuts. Algo de doidos. Não há dinheiro na porra. Vai lá, só que não chega. Está tanto chulo. The money isn't enough for so many thieves, corrupts, and much more. Liars. And there. A long, long beast. Uma lista muito longa. E acabamos nós seguindo, rindo, falando. And here we go. Loading. Ah, dismiss. And talking. Sorry, not a good day to speak. Seguindo! É só que me vi com esta figura. Viram que é que já andamos? Onix. Acho que vou pausar. Muito bem. Oh, come on. Dá para ver ali a abertura. E que fixe. Oh my god. Lá ao fundo. Um dia quando tiver assim chover muito. O eu vem cá. Se espalha fatos ali em baixo. Quando a água estiver aqui em baixo. E vux. Pode andar a chover, mas tem que ter aqui água com fartura. Já reparei que já tem aqui tido água. Estamos aqui na outra. Está tudo molhado. A água já aqui andou. Está aqui acumulada. Estamos já a ver lá de cima, também já se nota. Do topo. Não sei se consigo lá ir acima, acho que não. Tenho a perna meio fornicada. Ei, esquece. Alto.
não posso andar com a perna assim ruim. Eu até ia. Água vai por aqui abaixo. Passar a minha cabelosita. Não sei se ela tem água, vamos ali ver. Temos imenso tempo. Isso aqui passou. Deixaram aqui um buraco. Olé. Ah, fixe. Já reparei que há um muro muito velho ali. Há um murozinho ali qualquer. That's it. There is a wall over there. Very old. I can see it. That's fine. Dali. We come from there. And now we go this way. Agora vamos por aqui. Espero que a definição esteja correta. Isto tem três definições, esta câmara. 720p, 50fps, 720ps, 50fps, que era aquela que ela tinha, da origem. 1080p, 25fps. Agora tem 720p. Normal, sem o S. O S deve ser super view, não sei. Há poucas semanas, não sei como é que se trabalha a nível de S ou não S. Admito. Thank you.
I'm following exactly the same route as the weekly walking one. Exactly the same route. Vou seguir exatamente o mesmo caminho, mesmo percurso, caminhada semanal 1, gravada este verão passado. This last summer. Este era o caminho original, cortado em 2012, quando foi a duplicação da via. O caminho era por aqui. Vou descer, claro. Agora vou passar do outro lado. Aqui é uma lomba, não sei de onde vim ter aqui. Sempre ali, duque. A passada passa aqui. Highway passa here. This was the original path. The forest path. Down there. The new one passes over there. That we have done. É que nós fizemos. É que bonito. Esqueci-me disto. I forgot this. Ah! Yikes! Will not be easy. Oh my god. I forgot this. Completely. Oh. No way. Mud.
Oh crap. I think that this walking will end here. Not sure. Acho que esta caminhada vai acabar aqui, se calhar. Talvez não. Não. My goodness. Jeez. Isto é bom enchendo linhas. This is good with the slippers or sandals. My goodness. Chinelinhas, vais malhar ali os pezinhos. With slippers or sandals. A guy wets his own feet. Oh my god, I forgot completely this. Oh my god. I completely forgotten this. It's winter time. Inverno. My feet are fine. I have some boots. Not waterproof. Mas são uma prova d'água. Já são velhas. They are old. Metade da minha idade, quase. Almost half of my age. Let's go! Oh. Espero que esteja a gravar bem. I hope that it is recording fine. Or well. Anyway, de qualquer maneira, bora! Let's go! Bora!
Alienistas. Aleijar a testa. Foi uma impressão minha, se calhar. Acho que é tudo. Até balanço. Dei-me aqui a perna. Tenho que balançar um bocadinho para aliviar a dor. My leg hurts. I need to balance a little to avoid the pain sometimes. And also this pet is a little bit bad. So that's it. É tudo. See you on next one. See you on next one. Vemo-nos no próximo.
Deus. A gravar bem. Direita. Aí decidi aqui tomar uma decisão. Ir por este percurso. Com esperança que seja diferente. Eu já andei cansado por andar a perder. I decided to make a decision to go this way, this route, to take this route. It's not rotary, it's route. Almost the same thing. Ups. Não era bem assim. Yeah. Now yes. Antiga estrada. The road or bad. Antigo caminho. Antes da duplicação. Before the duplication. It was this way. Thank you.
Ora, mais um videozinho. Aqui eu passo aqui por um belo caminho florestal. Another video. Passing by a forest path. Looking for some high trees.
Whoa, what the? Ah, that's funny. What the heck? They could these three end splosh. That's funny.
another pet. Estranho. Ai, cansado. Outro caminho. Are you filming my foot in the ground? Yes or no? Acho que foi mais uma espécie, o chão, sim ou não? Cansado, shit, shit. Tired and thirsty.
deixa passar um bocadito. Oh, hurry up. A little bit. Too good. Too good. Duration time. Cortar o tempo de duração. Está quase. It's almost. Até parece que. Cá estou. Here I am. É tudo.